Coordenador Partido CNRT, posto administrativo sul município Viqueque, Husu Banaimori, la bele ataca Kairala Sanana Gusmão e a campanha. Declaração né, hato usi coordenador partido CNT, posto administrativo sul, município Viqueque, Cesário da Silva Marques e a consolidação partido CNT e a município Viqueque. Cesário da Silva Marques, Husu Banaimori, Atulabel Hassalia Fuangroat, Hassoru, Kairala Sanana Gusmão, Tamba Sanana Gusmão, né, povo Rotunian, Tamba né, tem que sucat Banhira Colian. CNRT Macnau, Anisim, mas nia colia de mão Sanana Nate, Ami mos la coi per conto de bandeira Saeusu. Kau compreendi. Aproveite que era seu secretário de Rio. Mas que agora não dá na colia, mas deixa o prática que era. Kau bolo na coordenador. E tá bom, lá pela sai partido conto de ne. Nara sanana ne Laos onia. Nara sanana ne mundo internacional polis. Laos ne sanemo. Tamba hau polis se muito bem, nem mori ne se. Kau conhece muito bem, né? Nem ao colher banhão. Nem ao recordo mangá, me colher tal mambot, coloque livro neto que tu queiras. Juramento, né? Juramento, posso ter, lá de que e a Fatin Hanesan, secretário-geral do Partido CNRT, Francisco Calbodilai, Rus Jovensira, a Tucrina Fatin Dame, tuir mensagem, Rus Kairala Sanana Gusmão. E também o colher político, oi, balu nessa jovem, nessa colher emoção, mas mais bem. Partido CNRT, ita hadomi pas, ita hadomi dame. Nebe ita ten kria amizade, o emo no tutu, kria pas pa itena rai, ha huhu si husu, pato iha timur oma, hagmate, hawatene, ulu, botramene mai bebe, ora sanzaneta kulia maslatia, mas pronto, bot sira liu liona. A qualquer momento tu na fati. Contribui e de ida usi uma lara. Dame mano, vai e vizinho, vamos e tá nele em cuma, car fati um todo, e tá uma mostra o lupi em catá. Ami a bonana ne wambe wanzira, ami e mancer de artene, hadome paz, hadome dame, hadome. Antes nemos organização resistência fitun husu ona banemori la bela inventa história resistência. Zimi Fernandes, Juvel da Costa, Gemen.